Muito bem, Nico. No ar de novo, mais um bloco do nosso programa. Carcou uma lá? Uma só? É. Um vinhozinho? A Carlinha tá boazinha hoje. Pode tomar vinho. Hoje ela tá com um coração desse tamanho. Ah, tá assim o coração. Ah, da Carlinha sempre o coração dela é muito bom. Depois que ela mandou o alô pro noivo, aí... Ah, um tarde Eduardo? É. Ah, João Ricardo, mudei o namorado dela. Um abraço para a equipe do Dallas Motel, que é a mesma direção de Ademir Lice. Também da loteadora Lice, são lotes para você morar no que é seu. E também do Macarrão Bortolini. Ah, mas dos Dallas, viu, mas tá falando nos motéis aí dele. Esses dias tá lotado, deu uma lotação total lá. Não sei o que foi que aconteceu, viu? Dia da mãe, né? Alguma promoção, né? É, promoção. Tá certo. E tubo de concreto também em Santa Fé também. Muito Um bem. abraço ao pessoal aí. Muito bem. Vamos em frente que não dá muito tempo aqui não, viu, Matão? A música é que hoje, viu, mamãe, você tem que ouvir bastante música, então nós estamos correndo por isso. Amor dividido ou suspiro doído? Então, eu ia falar o seguinte, vocês estão acostumados a ver essas pessoas em outra televisão, hoje você vai ver aqui, ó. Ué. Isso mesmo. E você quer ver? Amor dividido, suspiro doído, Braguito E Portinari. Beleza? Se não fosse o orgulho maldito, sufocando este amor infinito, estaria nos braços dela. Se não fosse as mágoas esculpidas que em meu peito deixaram feridas, estaria nos braços dela. A saudade doendo no peito e as lembranças solando a mente. Acho que não tem mais jeito. Já tentei com outros amores, mas seu jogo foi tão perfeito, marcando-me por toda a vida. Amor dividido, suspiro doído, não faz mais sentido viver este amor. Coração ferido, já estou decidido, pois amor dividido jamais foi amor. Embora diga que gosta de mim, beijando-me como a ninguém, nas minhas ausências tem outro. Seu amor é só por momentos, prefiro a dor da saudade a viver de ciúmes morrendo. Amor dividido, suspiro doído, não faz mais sentido viver este amor. Coração ferido, já estou decidido, pois amor dividido jamais foi amor. Amor dividido, suspiro doído, não faz mais sentido viver este amor. Coração ferido, já estou decidido, pois amor dividido jamais foi amor.
Rapaz, eu falei que era boa? Grande música e me reportei a Amantes Inimigo de Camões e Camargo. Tem uma pequena semelhança, por sinal muito bonita, aquela e essa também. Braguito e Portinari, que bom aqui no Som da Terra. Muito obrigado. Prazer muito grande estar aqui pela primeira vez, Braguito e Portinari. E bom dia, Matão, bom dia, Nico, bom dia a todos os telespectadores. É um prazer muito grande estar ao lado de grandes amigos como vocês. Esses caras estão acostumados com a televisão, Realmente uma satisfação renovada. Um programa tradicional que a gente acompanha há muitos anos, né? Com grande sucesso. E agora a gente participando aqui é uma alegria incomensurável. Alegria para nós. Legal, e essa música é tua, né? É nossa mesmo. Tua interpretação. Legal. Bonita. Agora tem uma outra aí, é deles também, Matão? Que é aquela que eu gosto demais também, que chama... Eu ia mostrar aqui, mas é que eu tô duro, eu não tenho. Não trouxe o cinquentão? Não, eu tô Tá quebrado, sem o cinquentão? tô quebrado, cara. É capaz de se achar umas moedinhas aqui, ó. Epa! Vai pra cachaça, dá. Pagar o Falar em pedágio. cachaça, o Pimenta falou que tem coisa ruim que começa com a letra C. O que é ruim? Eu falei, por exemplo, cachaça. Ele falou, cachaça. Cachaça é ruim? Ele falou que é. Câncer é coisa ruim, Deus né? do livre. Ele falou, sida. Eu falei, mas quem é? Minha mulher, ele falou. Ué, mas... Sida também é com C. Pimenta não vale nada. Sai o cinquentão? Logo. Opa! Olha, 50. então vamos lá, então, outra vez. Ela levou o meu fiorinho. O teus trocados. É o Braguito. E o Portinari. Eles. Chegou cheia de graça, muito linda e charmosa. Fiquei todo interessado naquele botão de rosa. Perninhas bem torneadas, cinturinha de pilão. Um corpinho bronzeado, verdadeira tentação. Trem arrumado. Daquela formosura disparou meu coração. Eu pensei comigo mesmo, vou ganhar este avião. Fui logo me aproximando, todo cheio de razão. Num minuto de bobeira, ela levou meu cinquentão. Meu cinquentão, onde está meu cinquentão? Cadê o meu cinquentão? Ela levou meu cinquentão. Fiquei durinho. Eu fiquei de boca aberta com a cara de bobão. Agora ligo pra ela, é aquela embromação. Celular fora de área, não atende a ligação. Ou está na TPM, ligo noutra ocasião. Assim não dá gatinha, assim não dá avião. Esta sua malandragem machucou meu coração. Deixe de ser safadinha, faça assim comigo não. Se não quer os meus carinhos, devolva meu cinquentão. Meu cinquentão, onde está meu cinquentão? Cadê o meu cinquentão? Devolva meu cinquentão. Aí, sabidão, sai fora, sua. Levou ou não levou? Rapaz, ó. Acho que o cara tinha carcado uma. Umas. É isso aí, Braguito e Obrigado. Portinari. Durinho ele ficou, viu? E apaixonado ainda. Não devolveu mais. Muito bem. Legal, meu. O telefone de contato de vocês? 99938510 é o telefone do Braguito e o E dele... o meu é o 9913-2399. Legal mesmo. 44, né? No Muito site bem. também.
Isso. Tem o braguiteportinari.blogspot.com. Lá tem os nossos programas do Chora Viola e tem as 34 modas que a gente já gravou. E estamos gravando mais algumas, né, Braga? Ontem a gente já gravou mais 3, hein? Mais 3. Muito bem. Legal. Volta aqui outro dia, então, para Já contar que mais. Maringá não é tão longe, venha sempre. A gente abusa daí. Um Obrigado, beijo, meus amigos. pessoal. Obrigado, gente. Beijo só pras mães, né? Isso. Exatamente. E pra minha Grande abraço. filha Gabriela, que tá aqui. a todos os Beleza. amigos. Todos Tá amigos. bom. Legal, obrigadão. Obrigado, hein? pessoal. Obrigado mesmo. Braguita e Portinari, muito Uma- bom, meu. Uma grande Gostei dupla. mesmo, viu? Muito bom, muito Ó, bom. você sabe que a Rick Record tá lá também no Parque Exposição, hein? Falar em exposição tá em pleno vapor, né, Nico? E, nossa, É. começou na quinta-feira estourando, e sexta e sábado, e hoje Maringá- é lotação de novo. Maringá apresenta uma das melhores feiras, exposições do Brasil. É verdade. Tá Aqui vem- muito bonito, você não aqui pode vem perder. A nata dos artistas e o povão de Maringá vai mesmo, né, Nico? Eu não saio de lá, viu? Ainda mais agora. Como é depois- que é o negócio? Ah, eu fico lá direto. Ah, é uma delícia ali, rapaz. Tem Lá, cada coisa gostosa Carlinha, lá. lá tem algum boteco? Tem boteco Tem? também. Ah, então acredito. Claro, lá é uma delícia, lá é muito tem o bom. stand Tem a da Rick. fazendinha lá, tem a stand da Rick lá. Stand da Rick É, TV. nós estamos lá, né, Matão? Você vê Opa. as nossas fotos lá, pra você ver como tá bonito. lá. Ai, bonitão. Nós estamos desse tamanho lá. Tá bom, vambora. Bora então. Daqui a pouco... Tem mais.